Olá, pessoal! E hoje eu venho aqui contar um pouco sobre a biografia, sobre a vida, sobre a história da mártir Benigna, heroína da castidade. Benigna Cardoso da Silva, mais conhecida como Menina Benigna. Ela nasceu no sítio Oiti dos Sirineus, em Santana do Cariri, no Ceará, Brasil, no dia 15 de outubro de 1928. Ela era filha de José Cardoso da Silva e Teresa Maria da Silva. Porém, ela ficou órfã de pai e de mãe muito cedo e assim foi adotada juntamente com seus irmãos mais velhos pela família Cisnando Leite. A infância da menina Benigna, ela foi rodeada pela alegria das inocentes brincadeiras, como cantigas de roda, brincadeiras de bonecas, casinha, piqueniques, passeios e muitas outras brincadeiras de crianças, principalmente crianças que moravam no sítio, então não tinham muitas oportunidades como as crianças da cidade, então levavam uma vida bem simples e humilde. Sempre ao lado das irmãs de criação Tetê e Irani. Ela era uma jovem muito simples e cheia de humildade. Ela era de estatura média, magra, de cabelos e olhos castanhos, cabelos meio ondulados. A cor dela era clara, né? Uma cor morena clara. O rosto arredondado e queixo afinado. Ela também tinha um leve estrabismo em um dos olhos. Era também muito modesta, muito tímida, reservada, meditativa. Também não gostava de usar vestidos sem mangas, vestidos curtos ou com decotes. Ela também era muito generosa, carismática, simpática, e ela também se fazia muito querida e cativada por familiares, amigos e conhecidos. E assim ela se tornou um modelo realmente de juventude para aquela época. Já em casa, ela desenvolvia bem todas as tarefas domésticas, sempre com o intuito de ajudar sua família adotiva. Ela era, no geral, uma boa filha, obediente, prestativa e ajudava sempre nos afazeres domésticos. Também era extremamente religiosa e temente a Deus. Ela tinha o desejo de fazer a primeira Eucaristia. E depois desse sonho realizado, ela seguia à risca realmente os mandamentos divinos. Ela não perdia as missas e fazia penitências todas as primeiras sextas-feiras, em devoção ao Sagrado Coração de Jesus, sempre na companhia de sua madrinha Cozinha, e também da tia Benzinha. Ela também era muito assídua na participação eucarística. E assim, já aos 12 anos de idade, ela já lendo e escrevendo, a menina Benigna começou a ser assediada por um rapaz chamado Raul Alves. E ele sempre tinha para ela muitas propostas de namoro, que sempre foram rejeitadas de forma categórica por ela. Assim, que ela realmente nada queria com ele a esse respeito, né? Ela não pensava em namoros. E há relatos que, diante dessa situação, ela procurou de forma imediata o padre Cristiano Coelho, que era vigário da época, para pedir conselhos sobre o assunto da perseguição do jovem Raul. E o padre aconselhou ela a ir estudar em Santana do Cariri. E assim ele deu de presente a ela uma Bíblia que se tornou seu livro de cabeceira, sempre guardado com muito carinho. A Bíblia que ela ganhou era uma Bíblia cheia de gravuras e desenhos que retratava toda a história da Bíblia, e ela realmente se encantava com as gravuras e as histórias do Antigo e também do Novo Testamento. Nesse livro, ela encontrou apoio para resistir às tentações do jovem Raul e fortalecer cada vez mais a sua fé. Sempre a caminho da escola, ela se mostrava uma defensora da natureza. Ela não deixava que os coleguinhas dela tratassem as plantinhas de forma inapropriada, não maltratasse, não tirasse as flores, nem as folhas, ou arrancasse galhos. Na sala de aula, ela era uma aluna exemplar, muito estudiosa, cuidadosa, pontual e sempre muito colaboradora para a disciplina da sala de aula. Ela gostava também de ajudar seus colegas para eles não serem punidos com a palmatória ou ficarem de joelho nos caroços de milho. E o fato da menina Benigna ver os coleguinhas sendo castigados com a palmatória, que era uma das metodologias de ensino da época, ela ficava muito triste com essa situação e muitas vezes até chegava a chorar, pois era também muito sensível à dor do outro. E tudo ia bem, até que depois de várias investidas, várias tentativas sem sucesso do jovem Raul abordando a Benigna, numa tarde de sexta-feira, aproximadamente umas 4 horas da tarde, do dia 24 de outubro de 1941, ele, sabendo que a Benigna ia pegar água numa cacimba próxima à sua casa, ele ficou atrás do mato à espreita, observando Benigna com o pote na cabeça. Ela tinha recém-completado os seus 13 anos e, ao aproximar-se dela, abordou ela sexualmente. No entanto, ela recusou, ele continuou insistindo, tentando violentá-la. Ela disse não e lutou heroicamente para se defender desse ato pecaminoso, que no entender dela, no entender cristão, de criança, ofenderia seu corpo. Então Raul, ao perceber que Benigna não aceitaria nada com ele foi tomado por um grande ódio, sacou o facão e golpeou ela, cortando primeiramente os dedos da mão. Houve uma luta corporal por parte de Benigna contra o Raul. Ela, no entanto, preferiu morrer a pecar contra a castidade dela. Depois desse primeiro golpe, dessa briga corporal, ela foi atingida também na testa, nas costas e, por fim, no pescoço. E esse golpe do pescoço deixou a cabeça dela quase decepada do corpo. E ao ver a Benigna morta, ele deixou lá o corpo dela estendido sobre as pedras, derramando sangue, e fugiu, sendo o corpo da jovem Benigna encontrado logo em seguida por populares e sem vida. O corpo dela foi sepultado na manhã do sábado seguinte, no cemitério público São Miguel, em Santana do Cariri, e que foi também acompanhado de comoção geral. Os requintes de crueldade do crime realmente bárbaro abalou todo o município e desde essa data começaram muitas visitas ao túmulo e ao local do martírio, até o tempo presente, né? As rogativas feitas à Santa de Inhumas, assim como as promessas, são geradoras de graças alcançadas por intercessão dessa memorável jovem, que é tida por todos ali como santa e heroína da castidade. O jovem Raul, assassino da Benigna, foi preso, pagou pelo crime, também se arrependeu do que fez e voltou ao local do martírio 50 anos depois para chorar ali naquele local, elevar preces e pedir perdão à Benigna. Nesse retorno, ele relatou sua mudança de vida, sua conversão ao cristianismo, fez também penitências para salvar sua alma e pediu sempre a intercessão de Benigna em todos os momentos de sua vida, quando estava em dificuldades, e ali alcançou inúmeras graças, sempre recorrendo à sua vítima, né, a jovem Benigna. Segundo o relato do próprio Raul, o ato que ele cometeu, né, de assassinato, foi um ato de loucura, e ele confessa que ela se mostrou virtuosa sempre a todas as investidas dele e resistiu fielmente para não pecar e não apenas para escapar da morte. Sobre a Benigna, o padre Cristiano deixou escrito na época, ao lado de seu batistério, a seguinte frase, entre aspas: morreu martirizada às 4 horas da tarde, no dia 24 de outubro de 1941, no sítio Oiti, heroína da castidade, que sua santa alma converta a freguesia e sirva de proteção às crianças e às famílias da paróquia. São os votos que faço à nossa santinha. E para finalizar essa história de feminicídio, onde a Marte Benigna foi acometida, tem uma notícia, né, que ocorreu no dia 24 de outubro de 2022, em que a venerável Benigna Cardoso da Silva, a jovem Benigna, a menina Benigna, é declarada beata pela Igreja Católica Apostólica Romana. E essa notícia foi motivo de grande alegria para todos de Santana do Cariri, do Ceará e do Brasil. E a Romaria de Benigna já arrasta milhares de fiéis. Todos vão pagar promessas, vão venerar a santinha, né, a beata Benigna, viver a devoção realmente, a maioria vestidos de vermelho com bolinhas, que era uma roupa semelhante à que ela usava no dia do martírio. Tanto as roupas vermelhas com bolinhas, vestidos principalmente, e também camisas feitas com a imagem da mártir Benigna.